Olá, está no ar mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal desta quarta-feira. E após muita discussão sobre a reforma da Previdência, o novo texto vai ser apresentado daqui a pouco na comissão especial que analisa o tema lá na Câmara dos Deputados. Vamos mais uma vez conversar com o repórter João Pedro Neto, que acompanha a movimentação. João Pedro. Oi, Carla, isso mesmo. Olha, essa reunião aí em que vai ser lido o relatório do deputado Arthur Maia, relator dessa proposta de reforma da Previdência na comissão especial aqui na Câmara dos Deputados que analisa o tema. Essa reunião ainda não começou, pode começar a qualquer momento, a gente segue acompanhando tudo por aqui. Mas a gente lembra que no dia de ontem o relator, deputado Arthur Maia, ele já tinha antecipado alguns dos principais pontos desse texto, desse relatório dele, como por exemplo a redução da idade mínima para as mulheres para aposentadoria de 65 para 62 anos. Outro ponto também é o tempo de contribuição necessário para alcançar a aposentadoria integral de 100% limitado ao teto do INSS. Esse tempo de contribuição necessário vai ser de 40 anos e não mais 49 anos previsto anteriormente na proposta original. O relator também já antecipou alguns pontos relacionados aí às regras de transição, alguns ajustes na questão das regras de transição, a questão das pensões e também a questão do BPC, o benefício de prestação continuada. Ô Carla, olha só, o deputado Arthur Maia, ele já chegou aqui na Câmara dos Deputados e conversou com jornalistas. Ele confirmou aí que o relatório que vai ser lido daqui a pouco, ele não tem grandes mudanças com relação ao que já havia sido divulgado no dia de ontem. Arthur Maia confirmou também que a idade mínima para a aposentadoria dos policiais da área federal vai ser de 55 anos e, segundo o Arthur Maia, a ideia, portanto, é vincular a idade mínima para esses policiais da área federal àquela que vier a ser estabelecida na reforma da Previdência dos integrantes das Forças Armadas. Vamos ouvir, então, um trecho da entrevista concedida pelo relator deputado Arthur Maia agora há pouco aqui na Câmara dos Deputados. Vamos ouvir. Projeto de lei que vai tratar da aposentadoria dos militares, segundo já divulgou o Palácio do Planalto, chegará aqui em maio. Então, nós concordamos com esse pleito para que tenhamos uma equivalência entre as carreiras militares e as carreiras policiais no que diz respeito de como virá o tempo nas regras permanentes de aposentadoria. Um novo programa de incentivos à indústria automotiva para impulsionar o setor. O Rota 2030 foi anunciado pelo governo federal e traz estímulos para os próximos anos. A indústria automotiva representa 22% do Produto Interno Bruto Industrial, gera 17 bilhões de dólares anuais em exportações e, além disso, emprega mais de 1 milhão de trabalhadores diretos ou indiretos. A nova política industrial para o setor automotivo, que vai substituir o Inovar Alto a partir de janeiro, pretende alavancar ainda mais o setor e tornar o Brasil um polo global de desenvolvimento e produção de veículos. O Rota 2030 terá metas com 13 anos de duração. O novo programa será definido por um grupo de trabalho formado por representantes do governo e da indústria. O Brasil tem pressa, porque isso eu ouvia e continuo ouvindo, mormente, especialmente do setor produtivo brasileiro. Por isso, já que nós somos um país imediatista, mas que também tem pressa, esse momento pode ser considerado um momento histórico, porque nós vamos dar início às discussões da nova política automotiva, olhando agora para um horizonte maior. Na nova proposta, haverá a priorização na eficiência do veículo. O governo quer também dar mais previsibilidade e segurança jurídica às empresas com planos de investir no Brasil. A ideia do governo com a Rota 2030 é a ideia de planejar a política industrial para além dos ciclos políticos normais, de 4 em 4 anos. O entendimento hoje desse Ministério em especial e do governo mais amplamente é de que nós não conseguiremos fazer ou pensar em indústria ou fazer política industrial a partir de ciclos muito pequenos, porque as decisões empresariais, em geral, elas são tomadas em ciclos mais longos. A partir de um plano de mais longo prazo, de maior competitividade para a nossa indústria automotiva, vai poder usufruir, na verdade, de veículos mais modernos, de veículos com maior conectividade, com maior conforto.
O Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, INEP, prorrogou para a próxima terça-feira, dia 25, o prazo para envio de dados do censo escolar. Quem traz mais informações para a gente ao vivo é o repórter José Luiz Filho. Oi, Zé. Oi, Carla, mais uma vez. Olha só, esta é a etapa em que os responsáveis pelas unidades de ensino devem preencher as informações no módulo Situação do Aluno. Nesta edição, o INEP coleta informações sobre o rendimento e movimento dos alunos que foram declarados na matrícula inicial do censo escolar no fim do ano passado. A recomendação da Coordenação Geral do Censo Escolar é de que os usuários do sistema EducaCenso utilizem o tempo extra para a conferência e correções de possíveis erros nas informações de rendimento alcançados pelos alunos declarados no Censo Escolar de 2016. Esse levantamento detalha o número de matrículas iniciais na educação básica das redes públicas, municipal e estadual. Os dados são referentes a creches, pré-escola, ensinos fundamental e médio, educação de jovens e adultos e educação especial. Este levantamento é feito todos os anos e abrange as áreas urbanas e rurais e a educação em tempo parcial e integral, e é fundamental para o repasse de recursos e a execução de programas e políticas públicas na área da educação, como a distribuição de livros, o transporte escolar, a instalação de bibliotecas e o Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, o Fundeb. É isso, Carla, eu volto com você aí em Brasília. Obrigada mais uma vez pela sua participação. Bem, nós ficamos por aqui, voltamos a qualquer momento com outras informações sobre a leitura do relatório da reforma da Previdência lá na Câmara dos Deputados ou então ao meio-dia na próxima edição do Repórter NBR. Outras notícias você também acompanha em nossas redes sociais. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.